Gente, aqui é o sertão, aqui é Caatinga, e no fundo pés de palmatoras, também um pé de aroeira. É simplesmente maravilhoso. Agora a Caatinga está toda perdendo a folha, as plantas tudo perdendo a folha. E daqui mais uns dias vou mostrar aí esse bioma maravilhoso, todo colorindo aqui as paisagens cinzenta do sertão. Com seu azul, com seu vermelho, roxo, amarelo. Essas são as cores mais chamativas aqui do nosso sertão brasileiro. Tudo bem? Um abraço, fica todo mundo com Deus e é nóis.